Você já conhece a Promobit? Lá é o melhor lugar para você comprar absolutamente tudo que você precisa pelo menor preço do mercado. Aproveita que a Black Friday tá chegando, já coloca na sua lista de desejos lá na Promobit tudo que você precisa comprar e eu te garanto que você vai economizar. Dica de amiga, hein? O link da Promobit tá na descrição. Olá pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves e hoje a gente vai reagir. Sim, eu sei que vocês gostam desse tipo de vídeo, tá? Então, a comunidade tem feito muita coisa e eu acho que são muitas coisas incríveis. Então eu tô trazendo aqui algumas coisas feitas pela comunidade pra gente poder reagir. E dessa vez, o usuário Fluffy Quok, ele fez... ele pegou o rosto dos personagens de Resident Evil dentro do jogo e ele tentou modelar de um jeito que ficasse mais humano, sabe? Então, ele pegou e se inspirou nesses rostos dos personagens dentro do jogo. É claro que os personagens têm um modelo e tudo mais, mas a partir daquilo que a gente tá vendo e não a partir dos modelos, tá? Então, a partir daquilo que a gente tá vendo, ele pegou e tentou trazer esse rosto como se fosse pra vida real, né? Independente de ter um modelo na vida real que inspirou o personagem e tudo mais, tá? Então, a gente vai conferir aqui alguns modelos de personagens de Resident Evil que o Fluffy Quok fez. É claro que eu vou deixar o Twitter dele também na descrição, porque lá tem de um monte de coisas, não só de Resident Evil. E de Resident Evil tem vários também, a gente vai olhar só alguns aqui. Então depois você acompanha lá o trabalho dele. E antes da gente começar, não esquece, por favor, se inscreve aqui. Tem um botãozinho vermelho escrito inscrever-se ou subscribe. Por favor, clica nele, me ajuda demais. Clica também no like, ó, no like aqui. Tô fazendo esse vídeo com muito amor pra você, então já deixa o seu like. E claro, compartilhe esse vídeo com seus amigos pra gente continuar crescendo aqui no YouTube. Bom, vamos começar então, galera. Aqui a gente tá vendo a Jill do Resident Evil 1 Remake, né? Ela já tem a modelo dela, que é a Julia Voth. Mas, mesmo assim, ele deu uma trabalhada ali pra mostrar como seria a Jill, né, sem ser feita pela Julia Voth, inspirada na Julia Voth, mas que ele transformou pra vida real, tá? Então, a Jill ficaria assim. Eu achei que ficou bem legal, porque a Julia Voth, ela tem esse lábiozinho aqui mais gordinho mesmo, né? E aí, ele fez de um jeito que ela ficou com o lábiozinho mais gordinho aqui. E eu gostei muito do detalhe também dos olhos, né? A cor dos olhos também ficou muito legal. E o nariz também, né? O formato de nariz da Jill também, que é mais empinadinho, também ficou muito bonito. Vamos conferir o próximo aqui, que é o Mikhail, né? Como seria o Mikhail? E eu acho que o Mikhail, ele dá uma ideia muito melhor do que ele tava tentando trazer, né? Então, o Mikhail, ele é mais cartunesco, porque ele é de um jogo mais antigo, de 1999, do Resident Evil 3 original. E aí ele pegou esse personagem e ele tentou transformar numa pessoa real. Então ele pegou o desenho e tentou transformar numa pessoa real. Basicamente é isso. E aí eu gostei demais, cara. Ficou muito perfeito. Eu achei que ficou incrível, sabe? Até o detalhe aqui, ó, da sobrancelha dele, o formato da sobrancelha, ele deixou igualzinho. E, nossa, sério, imagina esse Mikhail aqui no remake do Resident Evil 3, ficou perfeito, eu adorei. Vamos passar pro próximo aqui, gente. Ok, esse é o Reinhard Fischer, né, o Reinhard Fischer, ele também, né, tem, deve ter um modelo na vida real, que ele é do Resident Evil 5, que é um jogo mais novo, né, gente, então ele também deve ter sido baseado em alguém. E eu achei que ficou bem bacana. A única coisa que eu senti falta foi da cicatriz, né? Porque o Reinhard Fischer, ele tem uma cicatriz ali no canto da boca, né? Ele tem aqui, né? No cantinho da boca, uma cicatriz, e ali no outro ele não tem. Mas eu achei que ficou bem bacana também, né? A única coisa é que isso aqui, na verdade, é um turbante. Ele fez meio que como se fosse um cabelo. Mas eu acho que deve ser a ferramenta que ele usa, né? Que não deve dar pra fazer turbante. Ele adaptou com um cabelo mesmo. Vamos lá, gente. Vamos ver os próximos aqui.
E aqui a gente tem o Keith, né, do Resident Evil Revelations, mesma coisa, né? Ele adaptou a touca, né, para um cabelo verde, porque eu acho que não tem touca, né, no, na ferramenta que ele usa. Também achei que tá bem fiel, não deu para reproduzir a tatuagem, né, que ele tem no pescoço, mas eu achei que ficou bem interessante, né? Seria tipo o Keith na R-Engine, sabe? Seria, acho que mais ou menos assim que a gente poderia esperar o Keith na R-Engine. Bom, aqui tem mais, gente. Olha só, o Chris do remake também deve ter um modelo, e isso não entra em discussão. Mas ele pegou em cima desse modelo e ele transformou o rosto, né, para deixar como se fosse real. E tá a cara do Robbie Amell, que vai fazer o Chris no filme, né? Eu achei incrível, achei que ficou uma graça. Ele tá me lembrando mais alguém também, que eu não sei. Não sei. Sabe quando, tipo, tá na sua memória, mas você não consegue lembrar quem? Mas enfim, tá gatíssimo. Vamos ver o próximo aqui. Aqui é o Quint, né? Também do Revelations 1. Mais uma vez, como seria o Quint? Só que na R-Engine, né? E a única diferença é que aqui o Quint, ele tá com cabelo, né? Ó, tem um cabelo aqui, tudo. E no original ele é careca, né? Mas, cara, ficou muito incrível. E ele tá parecendo, sabe quem? O Dr. Ashford, do filme, do segundo filme de Resident Evil. Ele tá a cara do Dr. Ashford. Eu gostei bastante. Vamos ver o próximo aqui. Olha aí, o Leon, ó, aí, ó. Isso que aí quando é mais, quando é discrepante, é mais legal assim, né? Quando é muito grande a diferença, que é o Leon de 1998. E aí ele pegou e tentou transformar o rosto do Leon para um rosto baseado no modelo original, mas só que mais realista, né? E aí um Leon com cabelo mais castanho, né? É até um meio acobreado assim, né? E os traços ali, ele se baseou no de 98, então a única coisa que eu senti falta foi o olho azul, né? Porque aqui ele tá com o olho castanho. E aqui dá para ver que ele tem ou azul ou meio verde, né? E tal. Mas mesmo assim, eu achei que ficou bem interessante. Uma visão diferente, uma visão mais real, né? Mais real do Leon e tudo. Claro que o menino que fez o Leon no Resident Evil 2 Remake é um gatinho, né, gente? É um gatinho. Não tenho mais idade, né? Mas gatinho, hein, gente? Gatinho. Você pegaria? Você pegaria o Leon do Resident Evil 2 Remake? Gatinho, né, gente? Tá, vamos ver o próximo aqui. Mas eu achei bem legal, achei bem interessante essa visão mais realista do Leon de 1998. Vamos ver o próximo aqui. Aqui, ó, ele pegou a Hannigan, né? Cara, a Hannigan, sabe com quem ela tá parecendo? Seria a Hannigan na R-Engine também? Gente, ela tá com a boca da Scarlett Johansson. Vocês perceberam isso também? Aqui, ó. O sorrisinho aqui da Scarlett Johansson. Não sei não, mas eu tô achando que ele pegou o rosto da Scarlett Johansson e botou na Hannigan. E gatíssima também, ficou super bonita a Hannigan. Queria muito ver a Hannigan, sabe, na R-Engine. Agora, quem sabe, né, com esse suposto Resident Evil 4 remake aí, a gente não veja a Hannigan, né, na R-Engine. Ou será que vão cortar a Hannigan? Ai, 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 viu? Aqui a gente tem a Jill, do Resident Evil 3 clássico também. E aí aqui ele fez ela maquiada, né? Tipo, é a Jill indo numa festa de casamento, num aniversário, num churras, né? Antes, né, de tudo que aconteceu. Então ela tá muito bonitinha aí pra ser uma pessoa que tá no apocalipse zumbi, né, gente? No apocalipse zumbi não tem água mais pra você tomar banho direito. Já não tem comida, né? A coitada tem um monte de traumas e tudo. Tudo bem, o Raccoon City tá bem recente, então ainda tem comida, mas às vezes falta água e tal, não sei o quê. Tipo, você não vai ficar penteando cabelo e passando maquiagem. Mas ficou bem legal, por exemplo, se fosse uma foto oficial de uma carteirinha, sabe? Da Jill, assim, ela foi maquiada para tirar a foto, né? Para botar no crachá, né? Então eu achei bem legal. Vamos ver a próxima aqui. Ó, a Sherry. Uma Sherry do Resident Evil 6, só que mais real. Sabe o que ela tá me lembrando? A Kirsten Dunst, que fez a Mary Jane, né? No Homem-Aranha do Tobey Maguire.
ela tá me lembrando muito a boca da. A boca e os olhos também da Kirsten Dunst. E uma pele mais real, assim, né? Uma textura mais real de pele. A gente sabe que a Sherry do Resident Evil 6, ela teve uma modelo de rosto, que é a Sarah Fletcher. Mas eu gostei, sabia? Dessa versão mais realística da Sherry também. Baseada no que ele pega do jogo e não da modelo, né? Baseada do jogo, ele transformou em uma modelo na vida real, né? Não na Sarah Fletcher, né? Enfim, já falei de vários aqui e ainda assim eu tô tentando explicar. Mas eu achei que ficou bem legal. Cara, ela ficou com o rostinho da Sherry do 2 Remake. Vocês não acharam, não? Eu achei bem parecido. E ela tem umas sardinhas, né? Acho que desse lado tá espelhado pra vocês, não sei. Porque tá fechada a minha câmera que eu não consigo ver. Mas enfim, ficou muito gracinha. E vamos pro próximo aqui, que é o Barry. Olha o Barry. Cara, o Barry. Eu achei que ficou incrível, sabia? Eu acho que esse Barry do remake, ele me lembra muito o Jean Reno, né? Aquele ator francês. E, nossa, eu achei muito legal. Eu achei muito legal essa versão do Barry. E super condiz com o Barry de 38 anos do Resident Evil Remake. Então, seria tipo Barry na R-Engine. Mais ou menos isso, assim. Seria o Barry do remake, só que na R-Engine. Eu achei que ficou. Olha, se bobear, eu acho que é o meu preferido. Eu acho que o Barry foi o meu preferido. E a Sherry eu gostei muito também. Também gostei muito da Sherry. Nossa, gostei demais. Por último, não menos importante, a gente tem o Chris do Resident Evil 6. Também numa versão meio realista. E. Sabe que eu gostei? Porque assim, manteve como se fosse o mesmo modelo do 5, do 6 ali. E ficou bem fiel, né? Eu gosto também do Chris do Village, né? Mas esse seria o Chris do Resident Evil 6 na re-engine também. Eu achei incrível. Mas o Barry e a Sherry ainda foram os meus favoritos, eu acho. Bom, gente, comentem aí embaixo o que vocês acharam dessas imagens. Eu achei muito divertido, sabia? Tem mais um monte lá no perfil do Fluffy Cock. Eu vou deixar para vocês na descrição o perfil dele do Twitter. Tem de outros personagens de outras obras também. Então vai lá dar uma olhadinha. E, bom, se vocês gostam desse tipo de coisa, assim, de reagindo a coisas e tudo, se vocês acharem alguma coisa bem legal, assim, que a gente possa reagir aqui no canal, feito pela comunidade, gente, me segue no Instagram e me manda por mensagem, tá? Me manda por mensagem privada lá no Instagram, que dependendo, assim, se bastante gente pedir também, eu trago aqui para vocês. Ou se eu achar muito legal, mesmo que seja uma pessoa que mandou, aí de repente eu trago aqui para vocês, pra gente fazer mais reações assim. E comenta aqui embaixo qual foi o que você gostou mais, né? Qual que você gostou mais? Eu gostei bastante do Barry. Eu achei que o Barry e a Sherry foram os que eu mais gostei. Seriam, os personagens na R-Engine. Eu curti bastante. E lembrando que, ó, essa blusa linda aqui, essa linda estampa do Leon, você encontra lá na nossa loja, né? Na nossa coleção como a loja residentevildatabase.com/camisetas. Eu criei esse redirecionamento para ficar mais fácil para vocês acessarem. Então, pega o link aqui e vai lá adquirir a sua, porque as estampas são exclusivas. Você não vai encontrar essa estampa do Leon aqui em outro lugar, apenas na minha coleção lá na loja. Então, corre! Bora, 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 bora! Eu vou ficando por aqui. Um beijo para todo mundo. Até o próximo vídeo e tchau!